Bom dia a todos, conselheiros, nobre procuradora, doutora Érica. Daremos então início à sessão da primeira Câmara, sessão ordinária, agora do dia 31 de agosto de 2022. Inicialmente, colocamos em votação a pauta da sessão, a ata da sessão anterior, se não houver manifestação, aprovada. E passamos, então, à sequência de julgamentos. Tendo em vista os primeiros processos serem de nossa relatoria, pedimos ao nobre conselheiro Antônio Cristóvão, então, que assuma a presidência dos trabalhos. Obrigado, presidente Malheiro. Meu bom dia a todos, aqueles que estão nos assistindo e nos ouvindo. Bom dia, nossa procuradora, doutora Ana Helena, bom dia, conselheira Ana Lu Maria, conselheira Maria de Jesus, doutora Érica. Vamos dar início, então, à sessão 102, julgamento de processos. Temos o processo 141.714, da relatoria do nosso presidente Antônio Malheiro, com a palavra. Obrigado, excelência. Excelência, nós temos os dois primeiros processos, em que pese que as decisões não são pares, não são idênticas, mas nós temos os dois primeiros processos relativos à resolução 102, eu pediria para julgar em bloco. Curso Ministério Público, doutora Ana Helena. Nada a opor, senhor presidente. Conselheira Ana Lu Maria. De acordo, senhor presidente. Julgamento em bloco dos dois primeiros processos da pauta. Obrigado, excelência. O primeiro processo é um processo autônomo instaurado para apurar a responsabilidade do atual gestor, seu José de Souza Lima, prefeito municipal de Cruzeiro do Sul, e do servidor responsável pelo encaminhamento dos autos do SICAP, senhor Manuel Pereira da Silva, em razão do envio intempestivo do segundo semestre de 2021. Ambos foram citados. No segundo processo, também apura a responsabilidade do gestor, agora o senhor Marcelo Messias de Carvalho, e da servidora senhora Maria Estela de Melo Maia, em função também do envio intempestivo dos dados do Banacre do segundo semestre de 2021. Também ambos foram citados. O doutor Paquê se pronunciou através dos seus procuradores. É o sucinto relatório, excelência. Palavra, sua excelência, procuradora, para a sua manifestação. Está sem som. Certo, presidente. Inicialmente, um bom dia a todos. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, tratam-se de processos de apurar responsabilidade pelo descumprimento da resolução TCE-ACRE 102 de 2016, alterada pela 118 de 2020. O primeiro é da Prefeitura de Cruzeiro do Sul, do senhor, de responsabilidade do senhor José de Souza Lima, prefeito, do senhor Manuel Pereira da Silva. Os responsáveis foram citados. A resposta apresentada, segundo a instrução, não justificou a falta da remessa, sendo que ainda permanece a ausência de envio dos dados referentes ao 13º salário do exercício. Isto posto, sugerimos aplicação da multa aos implicados a teor do inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar 38 de 93, sem prejuízo da cobrança da correção da pendência. Com relação ao segundo processo de responsabilidade do senhor Marcelo Messias de Carvalho, diretor-presidente do Banacre, e da senhora Maria Estela de Melo Maia, eles foram citados, né? Foram devidamente citados. A defesa se sustenta em três pontos, os quais isoladamente não seriam suficientes para afastar
a penalidade pelo atraso. Contudo, ao considerarmos os fatos trazidos pela defesa e principalmente aquele inconteste em relação ao afastamento da servidora por motivo de saúde, conforme atestado médico de folha 30, somado ainda ao fato de que não consta nenhum outro atraso no exercício, não havendo contumácia na prática de atrasar o envio da folha de pagamento ao SICAP, entendemos razoável a justificativa apresentada e sugerimos o arquivamento do processo. São os dois pronunciamentos, senhor presidente. Palavra, Sua Excelência, o relator para o seu voto. Excelência, com a mesma linha do doutor Parquet, eu no, quanto ao primeiro, pela aplicação de multa de R$ 5.860 a cada um dos responsáveis, o prefeito e o responsável pelo encaminhamento, e quanto ao segundo, entendendo que as justificativas apresentadas, inclusive os atestados médicos, todos nos levam a dar essa consideração. Então, quanto ao segundo, pelo arquivamento do processo. É como voto, Excelência. Em votação, conselheira Nalu Maria. Acompanho o relator, senhor presidente. A presidência também acompanha o relator. Aprovado por unanimidade, sendo voto conselheiro relator. Passamos ao processo 142.494, que continua com a palavra o nosso presidente Antônio Malheiro. Obrigado, Excelência. Trata agora de processo autônomo instaurado por meio de comunicação interna da DAFO, noticiando envio intempestivo de informações contábeis da SILA relativos ao primeiro bimestre de 2022, de responsabilidade do senhor Raimundo Vaz de Azevedo. A terceira inspetoria, perdão, emitiu o relatório preliminar, onde constatou o envio somente no dia 1º de abril de 2022 das informações referentes ao primeiro bimestre da SILA. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, o relatório. Palavra, Sua Excelência, Procuradora, para a sua manifestação. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, trata-se de processo aberto por solicitação da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, com vistas a apurar a responsabilidade pelo envio intempestivo das informações solicitadas pela Resolução 87 de 2013 por parte da SILA, Companhia Industrial de Laticínios do Acre. A análise técnica procedida pela Terceira Inspetoria Geral de Controle Externo verificou que o prazo para o encaminhamento era até 30 de março, tendo sido feito o envio em 1º de abril, portanto, dentro do prazo de tolerância de 5 dias estabelecido na ata da reunião para unificação das decisões nas matérias de competência das câmaras de 31 de outubro de 2017. Sugeriu, então, o arquivamento destes autos. O processo foi encaminhado a este órgão no dia 22 de maio de 2002. Verificada a intempestividade da matéria, mas dentro do prazo de tolerância estabelecida por este tribunal, ratifica-se a conclusão da área técnica e opina-se pelo arquivamento do processo. É o pronunciamento, senhor presidente. Obrigado, nobre procuradora. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Excelência, nesse mesmo sentido, tendo em vista que houve um pequeno atraso, era final de março, foi no primeiro dia de abril, mas está dentro do prazo que a ata definiu como tolerância, então, nesse sentido, acompanhamos também o mesmo entendimento pelo arquivamento dos autos. É como voto, Excelência. Em votação, conselheira Ana Lu Maria. Acompanho o relator, senhor presidente. Essa presidência também acompanha o nobre relator, aprovado por unanimidade os termos do voto, conselheiro relator. Passamos ao processo 4 da pauta, 123.831. E continua com a palavra, Sua Excelência, o conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, Excelência. Excelência, uma vez que se tratam todos de aposentadoria, eu pediria que com a anuência dos meus pares e da procuradora, nós possamos julgar em bloco do número 4 da pauta até o número 46. Dada já a autorização anteriormente, eu acho que Vossa Excelência pode continuar julgamento em blocos, os processos
do 4 ao 46 da pauta, todo de relatoria de Vossa Excelência, conselheiro Antônio Malheiro, todos tratando também de aposentadorias. A palavra, Vossa Excelência. Obrigado, Excelência. O primeiro, senhora Rosemar Flores de Lima, da Secretaria Estadual de Educação, especialista nível 2, 30 horas, classe 2, referência J, com 30 anos, 331 dias de serviço, fazendo jus ao enquadramento de fixação de proventos em R$ 4.791,93. O segundo processo é da senhora Antônia da Silva Neri, professora de nível superior, 30 horas, classe 1, referência H, 34 anos, 78 dias de serviço líquido, com enquadramento e fixação de proventos em R$ 3.988,39. O processo seguinte, da senhora Francisca Feitosa da Silva, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência H, 26 anos, 136 dias, fazendo jus à fixação de proventos de R$ 4.287,52. Servidora Maria de Fátima Melo da Silva, da Secretaria de Polícia Civil, no cargo de agente de Polícia Civil, classe especial, referência 3, com 30 anos, 68 dias de serviço, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral, com proventos R$ 5.943,25. Senhor Raimundo Gurgel de Souza, da Secretaria de Estado de Polícia Civil, no cargo de agente de Polícia Civil, classe especial, referência 3, 31 anos, 187 dias de serviço líquido, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral, com proventos R$ 5.645,81. Senhor Francisco Domingos Gomes Leão, da Secretaria de Polícia Civil, agente de polícia, classe especial, referência 3, com 30 anos, 209 dias, com fixação de proventos R$ 5.641,79. Aposentadoria do senhor Jorge Paulo dos Santos Sampaio, também da Secretaria de Estado de Polícia Civil, no cargo de agente, classe especial, referência 3, 30 anos, 60 dias de serviço, com proventos R$ 5.742,26. O processo 125.553 trata da aposentadoria do senhor Eduardo Araújo Viana, da Secretaria de Polícia Civil, no cargo de agente de Polícia Civil, classe especial, referência 3, com 31 anos e 86 dias. O servidor preenche os requisitos para fazer jus à aposentadoria voluntária integral, com fixação de proventos R$ 5.645,83. Neste caso, houve uma retificação do tipo de aposentadoria, pois ele não precisava ser enquadrado na modalidade de compulsória. Processo 127.269, senhora Cleudete Alves Bandeira, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência 1, Secretaria Estadual de Educação, com 25 anos, 74 dias de serviço líquido, fixação de proventos em R$ 4.539,72. Processo 127.412, senhora Maria Madalena Severino Salvino, professora de nível superior, classe 1, referência 1, 30 horas, Secretaria de Educação Estadual, 25 anos, 206 dias, com fixação de proventos R$ 4.222,99. Senhora Eliete Quaresma, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, Secretaria Estadual de Educação, 32 anos, 142 dias, com fixação de proventos em R$ 4.882. Senhor Ivaldo Lopes da Silva, professor de nível superior, 30 horas, classe 1, referência H, no processo 128.727, 38 anos, 316 dias de serviço, com proventos fixados em R$ 3.988,39.
Processo 129.419, senhora Maria do Céu Nunes Dias, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência 1, referência I, 28 anos, 119 dias, com fixação de proventos em R$ 4.539,72. Processo 129.454, senhor Afonso Costa Gondim, professor de nível superior, 30 horas, classe 2, referência aí, 39 anos, 128 dias de serviço, com fixação de proventos R$ 4.539,72. Processo 129.461, aposentadoria da senhora Irismar Carvalho Rocha, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência aí. Mas, pelo tempo de serviço, já poderia fazer jus à aposentadoria com fixação na classe J e proventos R$ 4.539,72. 129.799, senhora Leila Mustafa da Silva, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, Secretaria de Educação, 30 anos, 237 dias, fixação de proventos R$ 4.791,93. Processo 129.983, senhora Marluce Freire de Souza Moreira, professora de nível superior, 30 horas, classe 1, referência J, Secretaria Estadual de Educação, 30 anos, 252 dias de serviço líquido, proventos R$ 4.457,61. Processo 129.997, senhora Rosilene Rodrigues Lima, professora de nível superior, 30 horas, classe 1, referência aí, 25 anos, 49 dias de serviço, e que foi aposentada em decorrência de doença especificada na Lei 154, com CID 10, pelo que teve direito à aposentadoria por invalidez, com proventos calculados com base na remuneração do cargo efetivo, de R$ 3.619,71. Processo 130.011, senhora Francisca da Chaves Chagas Cordeiro de Souza, professora de nível superior, 30 horas, classe 1, referência aí, com 25 anos e 131 dias de serviço, com proventos de R$ 4.222,99. Processo 130.855, senhora Francisca Eclé Monteiro de Lima, professora de nível superior, 30 horas, classe 1, referência aí, 28 anos, 294 dias de serviço líquido, com proventos R$ 4.222,99. Processo 132.499, aposentadoria da senhora Alcidália dos Santos Silva, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, Secretaria Estadual de Educação, 25 anos, 151 dias, provendo R$ 5.725,39. Processo 132.651, senhora Silene Pereira de Albuquerque, no cargo de técnico administrativo educacional, nível 1, 30 horas, classe 2, referência J, também da Secretaria Estadual de Educação, com 30 anos, 100 dias de serviço, com fixação de proventos R$ 2.244,01. Processo 132.707, senhor Antônio Lourenço de Lima, da Secretaria Estadual de Saúde, no cargo de odontólogo, grupo 5, referência 10, com 38 anos, 189 dias de serviço e proventos R$ 7.090,12. Senhora Tânia Bonfim Machado Craveiro, no processo 132.758, da Secretaria Estadual de Saúde, no cargo de enfermeira, grupo 8, referência 10, com 32 anos, 254 dias de serviço, com proventos R$ 6.753,06. Processo 132.994, o senhor Ronaldo de Souza Nogueira, do DERACRE, como auxiliar operacional de serviço diverso, grupo 1, referência 8, com 32 anos, 170 dias de serviço, com proventos de R$ 1.249,50.
Processo 133-174 da Secretaria Estadual de Educação, do senhor Ermilson Saraiva de Freitas, professor de nível superior, 30 horas, classe 2, referência I, com 19 anos e 150 dias, aposentadoria por invalidez decorrente de doença degenerativa progressiva de caráter irreversível, CID 10, com proventos calculados em R$ 4.396,65. Processo 133.818, senhora Maria de Fátima de Souza, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência I, da Secretaria Estadual de Educação, com 28 anos e 13 dias de serviço e proventos R$ 4.834,35. Processo 134.277, da senhora Maria da Conceição de Oliveira Souza, do DERAC, datilógrafa, grupo 2, referência 8, com 32 anos, 186 dias de serviço e fixação de proventos R$ 1.399,44. Processo 134.303, da senhora Edna da Cruz, do DERAC, agente administrativo, grupo 3, referência 8, 32 anos e 9 dias de serviço, com proventos de R$ 2.070,60. Processo 134.470, do senhor Francisco Romualdo de Abreu, professor de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, 33 anos e 22 dias de serviço, fixação de proventos R$ 5.725,39. Processo 134.512, senhora Maristela Helena da Silva Ferraz, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, da Secretaria Estadual de Educação, com 30 anos, 95 dias de serviço e provente R$ 5.725,39. Processo 134.529, do senhor José Maria Jovino da Silva, do DERACRE, no cargo de agente de mecânica e apoio, grupo 2, referência 8, 37 anos, 236 dias de serviço, proventos de R$ 1.836,80. Processo 134.761, senhora Modina de Albuquerque Souza, especialista em educação 2, 30 horas, classe 2, referência J, Secretaria Estadual de Educação, 30 anos, 158 dias, com proventos R$ 5.725,39. Senhora Ivonete Mendes de Queiroz, processo 135.253, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência H, 36 anos, 306 dias, proventos R$ 5.122,72. Processo 135.461, da senhora Jussara Leite Viana, delegada de polícia, classe especial, 25 anos, 355 dias, com proventos de R$ 24.203,54. Processo 135.526, da senhora Dulce Clé Araújo Leite, do DERACRE, agente administrativo, grupo 3, referência 8, 33 anos, 229 dias, proventos de R$ 2.570,05. Processo 135.657, do senhor Nivaldo Francisco da Silva, Secretaria Estadual de Educação, professor de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, 31 anos, 297 dias, proventos R$ 5.725,39. Processo 136.326, Secretaria Estadual de Educação, da senhora Francisca Mourão de Brito, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, 25 anos, 187 dias, e proventos R$ 5.725,39. Processo 136.363, senhora Sebastiana Paiva Ferreira, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, 34 anos, 79 dias, da Secretaria Estadual de Educação, provente R$ 5.725,39. Processo 137.202,
Senhora Rita Bezerra Moreira, Secretaria Estadual de Educação, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J. 30 anos, 198 dias de serviço, comprovente R$ 5.725,39. Processo 137.901. Senhora Maria de Jesus Menezes de Melo, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência H. 33 anos, 211 dias de serviço, comprovente R$ 5.122,72. Processo 138.257, senhora Deusmilde Pires Ribeiro, professora de nível superior, 30 horas, classe 2, referência J, Secretaria Estadual de Educação, com 32 anos, 228 dias e provente R$ 5.725,39. E, por último, o processo 141.132, da Secretaria Municipal de Infraestrutura e Mobilidade Urbana do município de Rio Branco, o senhor Anísio Cláudio de Oliveira Alcântara, auditor fiscal de transportes, grupo 2, nível 1, letra M, com 36 anos, 307 dias de serviço e proventos de R$ 15.352,47. O doutor Parque se pronunciou em todos os processos, são os relatórios, Excelência. Obrigado, nobre presidente. Com a palavra, Sua Excelência, a procuradora, para as suas manifestações. Senhor presidente, senhoras e senhores, tratam-se de aposentadorias dos servidores públicos nominados pelo nobre conselheiro, todos vinculados ao regime próprio de previdência do Estado do Acre. A análise técnica procedida em todos os processos verificou a legalidade das concessões com que concordou o MPC. Ante o exposto, este MPC opina pela legalidade e registro das aposentadorias em tela, ressalvando apenas que no processo de número 18, né, o processo 129.461, também como já colocou o nobre relator, a servidora Iris Mar Carvalho da Rocha já fazia jus à referência J, pelo que opinamos pelo registro nesta referência a teor da súmula 2 deste tribunal. São os pronunciamentos em todos os processos, senhor presidente. Obrigado, nobre procuradora. Com a palavra, Sua Excelência, o relator para o seu voto. Obrigado, Excelência. Nesse mesmo sentido, Excelência, pela legalidade e registro de todas as aposentadorias, com a alteração do 129.461, colocado pelo doutor Parquet, com o qual também comungamos, com o mesmo entendimento, comunicação às entidades previdenciárias e aos interessados, e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, Excelência. Em votação, conselheira Ana Lu Maria. Acompanhe os votos, senhor presidente. A presidência também acompanha o nobre relator. Aprovado por unanimidade dos termos do voto, conselheiro relator. Encerrada a pauta do nosso presidente, eu agradeço e retorno a palavra ao nosso presidente Antônio Malheiro, para conduzir a sessão. Obrigado, nobre conselheiro Antônio Cristóvão, pela condução dos trabalhos. E agora, dando sequência então à pauta, passamos ao processo 123.944, que tem Vossa Excelência, nobre conselheiro Antônio Cristóvão, como relator. Obrigado, presidente. Eu não sei se estão me ouvindo. Deu uma queda Bem. aqui Sim, no estamos lhe sistema. ouvindo e lhe vendo. Sim. Então vamos em frente. Vamos aos processos de minha relatoria. Os processos são todos atos de registro de aposentadoria. Em primeira mão, eu gostaria de retirar de pauta os 62 e os 71 de minha relatoria. Eles estão inclusos naqueles atos que nós estamos retirando o processo para averiguação. E passamos aos processos seguintes,
que são 47 ao 74. Gostaria de julgar em bloco. Pois não, Excelência. Vossa Excelência, com a palavra. Retirados de pauta os dois processos, 62 e o 71 da pauta. Obrigado, presidente. Os processos listados dos itens 47 ao 74 da pauta, com exceção dos retirados de pauta, os 62 e 71, foram bem 71, 62 e 71, foram bem analisados pela DAF 4GCE por meio de relatórios de análise técnicas emitidas nos autos, propondo em todos a legalidade e o registro das apontadorias. Todos os processos com parecer do douto parquê, recomendando a legalidade e o registro das aposentadorias. São os relatórios, senhor presidente. Pois não, excelência, com a palavra, a nova procuradora, a doutora Ana Helena. Senhor presidente, senhoras e senhores, tratam-se de aposentadorias de servidores vinculados ao regime próprio de previdência. Né? A análise técnica procedida em todos os processos verificou a legalidade das concessões, com que concordou este Ministério Público de Contas. Ante exposto, opinamos pela legalidade e registro das aposentadorias em tela, com fulcro no inciso 3 do artigo 61 da Constituição do Estado do Acre. É o pronunciamento em todos eles, senhor presidente. Obrigado, nobre procuradora. Com a palavra, o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, para seu voto. Obrigado, senhor. Eu voto no sentido também, senhor presidente, de legalidade e registro das aposentadorias, dando ciência ao Instituto Previdência do Acre, os processos de servidores estaduais e do Instituto Previdência do município de Rio Branco, os processos de servidores municipais para tomarem conhecimento destas decisões e providências cabíveis. Pela notificação também dos servidores para tomarem conhecimento desta decisão, aí eu abro aqui um parêntese, com exceção do processo 124.673, o item 49, e o 128.154, o item 60, por tratar-se de servidores falecidos. Então, essa é, após as formalidades, pelo arquivamento dos atos. São os votos, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Pois não, excelência. Esses dois são aqueles que foram retirados de pauta, não é isso? Não. E qual foi a alteração? Perdão, o 62 e o 71. É não notificá-lo, porque eles estão já faleceram, né? Perfeito. Esses dois, por notificação. Em votação, conselheira Nalu. Eu acompanho os votos, senhor presidente. E assim acompanhamos também o voto do nobre relator e decidiu-se a unanimidade nos termos do voto apresentado. Dando, então, sequência ao julgamento, temos agora o processo 123.954, 75 da pauta, que tem como relator a nobre conselheira Nalu Maria, quem eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente. Quero cumprimentar a todas, a todos. Nossa querida Ana, conselheiro Cristóvão, o senhor, a Érica, Jacira e todos que estão nos ouvindo e nos assistindo. Senhor presidente, eu também, conforme deliberação, e como eu só tenho um processo de aposentadoria, eu gostaria de votar em bloco. Pois não, excelência, do 75 ao 123 da pauta, não é isso? Certo. E aí eu aproveitaria e já retiraria de pauta o 76 e o 83. Pois não, excelência. Então, Vossa Excelência com a palavra. Por esses dois processos, todos eles foram devidamente instruídos com os pareceres do Ministério Público de Contas. A instrução da nossa 4ª GCE é o breve relatório, senhor presidente.
Obrigado, Excelência. Com a palavra, a nova procuradora, doutora Ana Helena. Senhor presidente, senhoras e senhores, tratam-se de aposentadorias de servidores públicos vinculados aos regimes próprios de previdência, né? A análise técnica procedida constatou a legalidade das concessões, ressalvando apenas que no processo de número 84, vou pedir licença aqui para vocês, para 84, processo 127.470, a servidora Wanda Lúcia Araújo de Araújo Souza fazia jus à referência J. O processo 98, processo 132.871, né? O servidor Manuel Rui Pérez fazia jus à referência 8 e não à referência 7. O processo 107, processo 134.175, a servidora Maria Antônia de Souza Caetano fazia jus também à referência 8. O mesmo ocorrendo com o 110, processo 134.500, do servidor José da Costa Araújo, que fazia jus à referência 8. Ante o exposto, este MPC opina pela legalidade e registro das aposentadorias em tela, ressalvando que esse que listei na referência correta, de acordo com a súmula 2, todos os registros com fulcro no inciso 3 do artigo 61 da Constituição do Estado do Acre. São os pronunciamentos em todos os processos, senhor presidente. Obrigado, nobre procuradora. Com a palavra, nobre relatora, conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, da mesma forma, incorporando todas as situações colocadas pela procuradora, nossa querida Ana, voto pelo reconhecimento da legalidade e registro nesse Tribunal das Aposentadorias das Servidoras e dos Servidores, notificando-os. Os servidores e as servidoras para tomar conhecimento dessa decisão, encaminhando as cópias do feito aos institutos Acre Previdência e RB Prev, e após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos, como voto em todos os processos, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Comprou a nobre relatora, presidente. Acompanhamos também o voto e assim decidiu sua unanimidade nos termos do voto da nova conselheira relatora. Passamos agora ao julgamento do processo, a análise do processo 124.644, que tem como relatora a nova conselheira Maria de Jesus, a quem eu passo a palavra. Obrigada, excelência. Os cumprimentos a todos, conselheiro Cristóvão, conselheira Nalu, doutora Ana, a Érica. Meu bom dia a todos. Excelência, eu gostaria de também relatar em bloco os processos de número 124 ao 143 da pauta. Pois não, Excelência. Vossa Excelência com a palavra. Todos tratam de processos de aposentadoria de servidores civis, analisados pela 4ª Inspetoria de Controle Externo, de acordo com a Constituição Federal e legislações correlatas. Os servidores preenchem os requisitos necessários à obtenção dos benefícios. Os atos de concessão foram publicados, todos no Diário Oficial do Estado do Acre. As aposentadorias ocorreram com os servidores devidamente enquadrados, exceto nos processos eletrônicos de números 127.562, Zenaide de Oliveira Galvão, 127.633, Rosaura Maria Nunes Aulino, 128.155, Maria das Graças Diniz Brito, o 129.420, de Leitineia Castro de Souza, 129.685, Maria Alda Araújo Pereira, 133.131, Luiz Alberto de Lima, e o 134.205, Dadalberto Rodrigues da Mota,
em que o enquadramento ocorreu em uma referência inferior à efetivamente devida. Insta destacar que é no processo eletrônico número 135.243, de Geraldo Lopes Vitoriano, registra-se o falecimento do beneficiário e a instituição de pensão. O Ministério Público de Contas manifestou-se em todos os processos. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheira. Com a palavra, a nobre procuradora Ana Helena. Senhor presidente, senhoras e senhores, tratam-se de aposentadorias de servidores vinculados ao regime próprio de previdência. A análise técnica procedida verificou a legalidade das referidas concessões, destacando que no processo 128, da pauta de número 127.562, da servidora Zenaide de Oliveira Galvão, o registro, a servidora fazia jus à referência 8 e não a 7, o processo 131, da pauta de número 128.155, da senhora Maria das Graças Diniz Brito, também fazia jus à referência 8 e não a 7, e o processo 134, de número 129.685, em que a servidora Maria Alda Araújo Pereira fazia jus à referência 8 e não a 7. Pelo que sugerimos, nesses casos, na referência correta, a referência correta, a TU da súmula 2. Antes exposto, este MPC opina pela legalidade e registro das aposentadorias em tela, a TU do inciso 3 do artigo 61 da Constituição do Estado do Acre. São os pronunciamentos nos processos, senhor presidente. Obrigado, nova procuradora. Com a palavra, a conselheira Maria de Jesus. Obrigada, excelência. Ante o exposto, proponho a esta Câmara que considere legal e registre os atos de aposentadoria dos servidores civis Zeli Ribeiro Correia da Silva, Miralice Gomes de Freitas, Rosângela Maria Paiva de Moura, Luciano Moraes do Nascimento, Zenaide de Oliveira Galvão, Osimélia Rodrigues Cardoso Vieira, Rosaura Maria Nunes Aulino, Maria das Graças Diniz Brito, Leide Neia Castro de Souza, Maria Rosimar Ferreira Tojal, Maria Alda Araújo Pereira, Luiz Alberto de Lima, Maria Sueli Rodrigues dos Santos, Adalberto Rodrigues da Mota, Maria Madalena de Lima Coelho, Vilmar José Bandeira, Maria Antônia Batista do Nascimento Ribeiro, Geraldo Lopes Vitoriano, Raimundo da Silva Santos e Maria Salete Soares do Nascimento. Observando que nos processos eletrônicos números 127.562, 127.633, 128.155, 129.420, 129.685, 133.131 e o 134.205, deve-se constar o enquadramento reputado como correto em face da súmula de jurisprudência número 2/2016 deste tribunal. Encaminhe cópia dos processos aos respectivos institutos previdenciários para as devidas providências, fixando um prazo de 90 dias para as correções no prazo específico dos processos eletrônicos já citados. Notifique o senhor Francisco Alves de Assis Filho, presidente do Instituto de Previdência do Estado do Acre, para encaminhar a esta Corte de Contas para análise o processo da pensionista Diva Lopes da Costa. Notifique os servidores, bem como a senhora Diva Lopes da Costa, pensionista, para tomar conhecimento das decisões proferidas e, particularmente, nos casos dos processos eletrônicos já citados, para que os servidores Zenaide de Oliveira Galvão, Rosaura Maria Nunes Aulino, Maria das Graças Diniz Brito, Leidineia Castro de Souza, Maria Alda Araújo Pereira, Luiz Alberto de Lima e Adalberto Rodrigues da Mota adotem as medidas que entenderem cabíveis quanto a eventuais valores percebidos a menor em razão dos enquadramentos equivocados quando das suas aposentações. E arquivo os processos após a formalidade de estilo. É como proponho os votos, senhor presidente, senhora e senhor conselheiro. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Põe a nobre relatora, senhor presidente.
Conselheira Maria, Nalu Maria. Acompanha a relatora, senhor presidente. Acompanhamos também o voto proposto pela nobre relatora e assim decidiu sua unanimidade nos termos do voto apresentado. Passamos agora ao último processo da pauta. Processo 142.493, continua tendo como relatora a nova conselheira Maria de Jesus, a quem eu passo a palavra. Obrigada, excelência. Trata-se de processo instaurado a partir da comunicação interna número 260 de 2022, da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária DAF, que tem por objeto apurar a responsabilidade do senhor Rinaldo Lúcio dos Santos, gestor da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado do Acre, Imaté, em razão do descumprimento à resolução TCA número 87 de 2013, referente ao primeiro bimestre de 2022. A segunda Inspetoria Geral de Controle Externo, constatando através de consulta ao Sistema Informatizado de Prestação e Análise de Contas, SIPAC, desta Corte, que o responsável da Imaté enviou intempestivamente em meio informatizado as informações orçamentárias, financeiras, contábeis e patrimoniais referente ao primeiro bimestre de 2022 e solicitou a autuação do processo. Contudo, a área técnica ratifica ter ocorrido um equívoco na abertura deste processo, uma vez que não se levou em conta o prazo excepcional relevado de acordo com a ata de uniformização de jurisprudência entre as câmaras desta Corte de Contas. O Ministério Público de Contas manifestou-se à folha 18 dos autos em pronunciamento da lavra do seu procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nova conselheira. Com a palavra, a nova procuradora, a doutora Ana Helena. Senhor presidente, senhoras e senhores, trata-se de processo de responsabilização do senhor Rinaldo Lúcio dos Santos, dirigente da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado, Ematé, em razão do atraso das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais referentes ao primeiro bimestre de 2022, conforme a exigência do parágrafo 1º do artigo 2º da resolução TCEA CRI 87 de 2013. Verifica-se que o arquivo do período foi enviado no dia 31 de março de 2022, ou seja, um dia após o prazo especificado, dentro, no entanto, da tolerância dada pelas câmaras da Corte. Isto posto, concordamos com o arquivamento do feito. É o pronunciamento. Com a palavra, a nobre relatora. Obrigada, excelência. Proposta de voto. No presente caso, a remessa em questão, primeiro bimestre de 2022, teria como prazo final de envio dia 30 de março de 2022. Porém, em consulta ao SIPAC, verificou-se que as informações orçamentárias, financeiras, contábeis e patrimoniais da Imaté foram enviadas intempestivamente no dia 31 de março, apenas com um dia de atraso da data final estabelecida. Contudo, dentro do prazo dos 5 dias relevados excepcionalmente, de acordo com a ata de uniformização de jurisprudência entre as câmaras deste tribunal, descumprindo o disposto da resolução TCA número 87. A área técnica reconheceu que houve um equívoco na abertura deste processo, já que não foi considerado o prazo excepcional. Diante do exposto, proponho a esta Câmara notificar o senhor Rinaldo Lúcio dos Santos, gestor da Imaté, para observar as obrigações previstas na resolução TCA número 87, especialmente no artigo 2º, parágrafo 1º, sob pena de responsabilidade, nos termos do artigo 19 da mencionada norma, e arquivar os autos após a formalidade de estilo. É como propõe o voto, senhor presidente, senhora e senhor conselheiro. Obrigado, nova conselheira. Em votação. Conselheiro. Acompanho a nobre relatora, senhor presidente. Muito obrigado, o senhor está atento. Conselheira Nalu Maria. Acompanha a relatora, senhor presidente. Acompanhamos também o voto da nova relatora e assim decidiu-se a unanimidade nos termos do voto apresentado. Encerrada a pauta de julgamento, não havendo expedientes, passamos às comunicações. Com a palavra, a nova procuradora, doutora Ana Helena. Nada a comunicar, senhor presidente, apenas agradecer a todos que permitiram que essa sessão fosse possível e a todos os que estão presentes nos ouvindo e desejar-lhes um bom dia. Conselheiro Antônio Cristóvão.
Percebo Senhor presidente, estão me ouvindo? Ah, agora bem, Estamos. bem, bem. Também, senhor presidente, agradecer a todos que nos assistiram, nos ouviram aqui nesta sessão e feliz por vê-los todos aqui bem, nada mais a dizer, só um grande abraço a todos, os que estão aqui e os que estão em casa. Conselheira Ana Lu Maria. Da mesma forma, senhor presidente, cumprimentar todas, todos, parabenizar os medalhistas que representaram tão bem o tribunal, o Djailson, que foi o grande campeão, vi uma foto dele, tinha bem umas 10 medalhas. Olha aí. A Kelly também foi medalhista. O Loteca, ele fizeram até um vídeo, porque o que tirou em segundo lugar disse que o problema é que ele treina com as onças aqui no Acre. E aí, toda vez, o Loteca, ele ganha. Mas, Pois assim, parabenizar mesmo e dizer que foi pelo que eles contaram, foi uma festa. E se Deus quiser, ano que vem, como é ali em Cuiabá e tem uns rios bonitos, pode ser que eu vá representar o tribunal na parte da pescaria. As meninas também de vôlei fizeram bonito, então todo mundo. Então, E parabenizar agora mesmo. também, Nalu, beach tênis, né? O beach tênis aí arrasou também. Toda vez esse o como é que é o nome? Eu toda vez que esse, eu chamei ele de poeta. Toda vez ele arrasa. Então, só É parabenizar o as Valdeci, meninas. né? É, Valdeci, é, é Valdeci. sim. Toda Guará, vez ele Guaraci. Não, o Guaraci. Guaraci é da É o Guaraci o é do tênis de Guaraci. Não, o Guaraci é do tênis de mesa, não é não? O Ah, o é. poeta é o Valdeci, eu acho que o Isso. poeta é o Valdeci. O Mas o Guaraci é do Guaraci tênis de mesa. também faz poesia, minha Sim. velha. Ah, E é? canta e Tá. toca e tudo, é uma Canta, eu sei, mas beleza. aí eu não sabia da poesia também. Uma beleza. E era isso, senhor presidente. E rogar a Deus que a gente tenha um bom final de semana, só Amém. isso. Obrigado, nobre conselheiro. Com a palavra, conselheira Maria de Jesus. Obrigada, Excelência. Também quero só cumprimentar a todos e os que nos assistem também ou nos ouvem pela nossa rádio web. E também me engajar nesse parabéns, essas felicitações da Nalu para com os nossos atletas, que realmente nos representaram muito bem lá em Natal e nos orgulharam muito, né? Eu ainda tive o prazer de retornar ao estado na companhia de muitos deles, no mesmo voo de Brasília até aqui. Então, já fui vendo eles ali, aqueles que eu consegui cumprimentar no avião, mas foi bem bacana, nos encheu de orgulho mesmo, e a gente só tem a agradecer a disponibilidade deles, a competência e a dedicação que tiveram de representar o nosso tribunal. Tá? Um abraço a todos, desejando um resto de semana feliz e saudável para todos nós. Amém. Obrigado, Excelência. E assim também queremos cumprimentar todos que nos acompanharam. E nada mais havendo a tratar, encerramos a presente sessão e convocando outra para dia e hora regimental.